Tá ali, galera, beleza? Estamos indo fazer o movimento do Fusca. Vai fazer um monte de coisa. Tô com o meu cameraman, John. John tá filmando aqui, fazendo. Vamos fazer o vídeo, mas vou fazer. Agora a gente tá indo lá no cartório. Tô fazendo mais pra esse barulho que vocês estão escutando aí, ó. Começou a roncar de novo o rolamento do alternador. Eu falei com o mecânico lá, eu vou parar amanhã. Amanhã eu faço mais um videozinho. Agora vamos transferir o Fusca pro meu nome. Hoje já fomos até Peruíbe com ele. Foi muito bem. 120 aí, 110, 120, a gente fez um nível tigre que a gente vai colocar também. Não chegou a dar 120 não. Mas ele tá muito bom. Também comprei uma nova tampinha pro óleo dele do motor. Esse bagulho enche o saco, né? Vamos solucionar esse problema. Outra coisa também aqui, ó, o marcador de combustível, o tanque tá cheio. Acho que a boia lixou, tem que mexer também. Se ela prendeu, o que aconteceu? Então, galera, nós vamos... Chegamos aqui no cartório e ó o hot ali do cara, velho. Que lindo, mano. Olha só. Que show. Olha que da hora o carrinho. A gente chegou aqui no cartório. Os caras estão saindo ali. Esse barulho é bem chato. O barulho é bem chato. A gente era para ter pego hoje a câmera para já instalar lá. A gente tinha muita coisa para fazer. A gente acabou não esquecendo, cara. Tem uns compromissos nossos. E aí a gente acaba fora aqui de ré mesmo. Beleza, galera? Eu vou ficando por aqui que eu vou ter que reconhecer a firma ali. Depois eu volto com o próximo vídeo aí. Terminar lá com o carrão ali, ó.